Bem-vindos a mais um vídeo de Sea of Stars. E agora vamos encarar o chefe. Deixa eu só verificar, tá todo mundo com a vida cheia, com tudo cheio. Deixa eu só ver, meus itens estão em 10, caso precise. E vamos enfrentá-lo. As marés trouxeram invasores ao meu domínio. Viemos para libertar o Vespertini da sua maldição. Ah, é como os marujos de água doce chamam meu navio agora? Não importa, isso termina agora. E assim, minha autoridade é desafiada mais uma vez. Sou Stormkeller. O mar do pesadelo corrompe todos e por fim consome todos. Se querem tentar a sorte, é melhor acertarem o alvo. Pois agora, a tempestade os chama. Ih, rapaz. Tá. Vamos só atacar ele por enquanto. Quero ver o que ele vai fazer. Ei, não consegui defender. Mas de boa. Enquanto ele... Oh, você tinha que esperar eu atacar. Ah, tá. Pelo menos deu oportunidade de atacar de novo. Tá, já vamos usar o Lunerang. Que eu já consigo acertar ali. O problema é que como você espera que eu consiga usar desorientação? Perfeito. E agora ele vai atacar. Pronto, isso quebra a concentração dele. Ah, rapaz, aí tu me complica. Ela tem pra mais um, pelo menos. Vamos tentar, né? Não vai adiantar muita coisa. Pelo menos dá pra atacar um pouquinho mais. Tá. Soberano das marés. Ele se jogou. E olha quem ele invocou. Rapaz, essa arte é bonita. Eu tomei muito dano desnecessário. Coisa boa. Tá, já restaura todo mundo. Perfeito, vida restaurada ao máximo. E lá vai ele atacar assim de novo. Não, não tem muito que eu possa fazer aqui. Em relação a isso, não dá pra fazer muita coisa. É isso que dá pra fazer. Vai invocar o Soberano das Marés de novo. E vamos tentar acertar. Mais ou menos. Acertei primeiro. Mas tá bom. Ótimo. Você vai usar o combo da luz restauradora. Só por precaução. Perfeito. Tá, ele vai atacar. É. Causa pouco dano. E você vai atacar normal. É, já deu pra recuperar um pouquinho. Tá, mas não erra também, que aí tu me complica. Tá, eu já consigo usar o Lunerang? Vou fazer isso mesmo. Causa muito dano. Eita, errei o primeiro. Ou melhor, acertei o primeiro, mas errei o próximo. Tá, eu acho que ele não deve ter muita vida sobrando.
Tá, ele vai usar o outro ataque dele. Vou deixar ele fazer esse ataque. Corrente elétrica. Ele defende na hora, perfeito. Tá, eu acho. Eu vou usar isso aqui pra mim. Não deve causar muito dano, mas eu vou tentar. Eu achei que eu conseguiria causar mais dano. Opa, perfeito. Não! Ufa, conseguimos. Os tremores estão fortes demais. Temos que sair daqui. Pro navio. O Vespertine. Está feito. E agora? Nos seguramos. Pena que não tem sonzinho de puff aparecendo. Aquele puff. Mas tudo bem. Enfim, livre. Finalmente acabou, Hortense. Isso sim é bom demais. Olha, eu sei que você não tem sossego há um tempão, mas ainda tem um pessoal que precisamos ajudar. Claro. Acho que te devo uma. Seus amigos são meus amigos também. Me leve até eles. E lá vão eles. Ah, a cidade parece estar inteira ali no mapa. Pera, foi um load, uma ceninha e mais um loading. Tá bom, né? Cidade portuária de Brisk. Cidária Porto Bra... Porto Cidade... Ia embolar tudo, mas tudo bem. Mas tenho que admitir que o monstro marinho me deu medo. Ele se chamava Hidra Leão? Sei não, mas era enorme. Ah, espero que Hortense me deixe fazer umas perguntas. Tenho tantas... Essa é uma missão que merece minha ajuda. Então temos um acordo? Sim, o navio é seu e eu vou ser sua navegadora. Eu só naveguei com ele uma vez, mas garanto que posso fazer isso de novo. O que você sabe? O bastante para perceber seus disfarces. São deles, né? Esquenta não. Eu não conto. Então, esses dois guerreiros do solstício vêm junto pra ajudar? Eu esperava que eles acabassem vindo se eu os ajudasse primeiro. Bom, então acho que temos uma chance. Hortense, eu... Não precisa. Te devo uma por ter me tirado literalmente do inferno, lembra? Eu... Obrigada. E aí, navegadora? Meu nome é Hortense. Me chame assim. Tá. É que dizem que as histórias que, na sua época, você tocava muito bem o bandolim. Um bandolim? Bandolim oitavado, garoto? Ela venceu um duelo contra o lendário Shreddick. Na verdade, eu já pratiquei bastante. Rapaz, garota é boa. Uau! Ora, eu diria que devia entrar pro nosso pequeno grupo musical. Não vejo por que não. Isso aí. A eternidade acaba de ficar bem melhor. Bem-vindo à tripulação, Hortense.
O Vespertine é nosso. Falem com Hortense quando estiverem prontos para transportar os refugiados. Perfeito. Depois de tanto tempo, o Vespertine é nosso. Construir do zero uma cidade nova, é? Pode ser divertido. Não consigo decidir o que levar comigo para esse novo lugar. O Vespertine, eu não acredito. Ela tá na equipe ainda? Não, não tá na galera aqui ainda. Ela provavelmente vai depois. Tá, deve ter mais gente pra cá. Deixa eu ver aqui no bar se alguém vai aparecer aqui. Ah, não dá pra acessar ali. É, não deixa eu acessar ali. Queria falar com ela. Mas é bom que dá pra ver algumas coisinhas. Dá pra ver que a cidade tá realmente fechada totalmente aqui. Algumas pessoas preferem recomeçar em outro lugar. Somos gratos pela ajuda de vocês. É, infelizmente eu não tenho como ir lá falar com eles. É, acontece. Vai ser uma grande mudança pro meu filho. Espero que ele se adapte. Mãe! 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 A gente vai mesmo navegar naquele navio super legal? Tá, ele tá vendendo as mesmas coisas. Não é isso que eu não vou vender, não. Não por enquanto. A reconstrução de Brisk está em andamento. As coisas vão melhorar pra gente. É bom ver como tudo mudou. Como todo mundo trabalhando em equipe. Não é muito seguro ficar aqui embaixo. Vai que isso aí cai. Nós iremos assim que vocês quiserem. Eu não deveria ter julgado os piratas tão mal. Eles são muito generosos. Sinto pena dessa gente. É perigoso demais sair além desse limite. Estão fazendo reformas. Perfeito. Acho que eu já falei com todo mundo, só falta ela. Obrigada de novo pela sua ajuda. Tá, vamos falar com ela. Estão prontos para levar os refugiados para uma nova terra? Vamos lá. Meu mapa mágico deve funcionar neste mundo também. Rumo a Nordeste, então. Quem quiser partir para uma nova terra, suba a bordo! E lá vamos nós. A ilha fica a nordeste de Brisk. Não se esqueçam de usar o mapa se precisarem. Perfeito. Vamos lá então. Tá, como é que eu uso o mapa? Pera, mas as ilhas... Mas o mapa ele vai se revelando conforme eu vou passando? O que tem uns titãs aqui? Medo. É, agora parece que eu tô no centro. Medo do que pode se formar aqui. Tá, mas vamos pra cá, onde tá mostrando ali na ilha. Tem outras ilhas ali também. Ilha Espectral, Ilha do Adormecido, Ilha Bruma Eterna. Tem alguns lugares interessantes. Acho que é aqui, né? Ilha do Santuário Solstício. Tá, mas aqui eu não tenho como ir por enquanto. Nem tem como eu atracar aqui. Oh! Ilha do Planalto. Rapaz, olha isso. Interessante. Tá, deve estar pra cá. Deve ser essa ilha aqui. Mas antes, dá pra embarcar. Eu quero ver o que, que é isso. Interessante, dá pra ver no navio. Deixa eu falar com vocês. A gente tem um belo navio, só tem que tratá-lo direitinho. Fala aí, o que vai ser? Deixa pra lá. Quero explorar um pouquinho. É, aqui não vai ter nada. A Yolanda é a melhor chefe que eu já tive.
Rapaz... É, mas não dá pra passar... É, não dá pra passar por aqui. Seria legal se desse. Mas de boa. Tá, vamos descer pra cá. Os cantos ali não tem como. Vamos descer aqui e ver o que, que a gente encontra por aqui. Isso. Opa, bom. Que bom que entrei pra tripulação. O ar sempre tão fresco. Varrer o trabalho de que nunca acaba. Mal termino e já tenho que começar de novo. Temos todas as provisões necessárias. Tá bom. Tá, deixa eu subir aqui que eu quero ver o que vai ter aqui em cima. Desce aí, ó. Isso. Quero ver se vai ter alguém ali. Ah, tem sim. Pior que agora que eu percebi, ela tá sozinha. Tem muita velharia que pode ter ou não... Que pode ou não ser necessária. Valtrade falou que eu dou conta de resolver isso. Tá bom. Vamos ver que festa é essa aqui. Uau, literalmente é uma festa. Serai não fala nada. Olha, eles tocando. Maneiro. Música é melhor do que tudo. E nada melhor que música. Nossas partituras e... Novas partituras, é? Passa pra cá. Interessante. Bacana. Deixa eu ver o que eles falam. Essa é a única coisa que eu amo mais do que navegar. Cara, tu não tava lá em cima. Ah, é, tu é fantasma. Tô curtindo essa... Tô curtindo essa, colega. Tá, deixa eu ver se eu coloco... 17, vamos ver. 16... 15... Quero uma música legal. Não tem nenhuma música legal. Ah, essa daqui tá legal. E aí, vai uma partida de rodas? Talvez depois. Já sei o que eu vou fazer. Tem um livro aqui. Façanhas. Olha, são as conquistas. Interessante. Tem mais uma conquista que eu já liberei na Steam, que não vai aparecer aqui, infelizmente, porque eu já gravei isso daqui, só que o OBS deu problema, então agora eu tô gravando de outro jeito. Tô gravando do mesmo jeito que eu gravo pro Edric Joga. E se você não conhece o Edric Joga, meu outro canal de Play for Fun, recomendo darem uma passada, o link tá sempre na descrição. As façanhas são 9 de 42. O último foi pra prancha, The Hot Storm Keller, que aparece essa conquista. Quem poderia imaginar, descobrir a identidade da Capitão Clichê. Tem um tempo de jogo, inimigos derrotados, total de morte zero, ouro obtido, peixes pescados, refeições preparadas. Que maneiro. Oi, queria ouvir uma história? Vamos ouvir então. Tá, não tem nenhuma nova. A Hortense falou que a ilha que procuramos fica a nordeste de Brisk. Perfeito. Dá pra dormir um pouquinho aqui. Todas essas. Interessante. Ó, quem tá aqui? Esse pessoal precisa de um novo começo. Já sei como planejar isso. Perfeito, dá pra fazer um ensopado aqui. Vou dormir um pouquinho aqui. Só porque sim. Perfeito. Tudo restaurado. Dá pra ver todas as minhas façanhas aqui. Eu acho que... Sei lá. Mais pra frente eu vejo outras coisas. Tá, deixa eu salvar aqui o jogo. Um novo começo. E vamos falar com ela. Apesar de que eu deveria... Pior que eu não sei. Que vai que eu perco essa oportunidade. Também tem isso. Eu não sei se mais pra frente eu vou poder jogar essas rodas de novo. Então vamos lá.
Vamos fazer um jogo casual só pra ver como é que vai ser. Vamos ver as peças que teremos agora. Tá, se você vai jogar arqueiro, também vou jogar arqueiro. Vou jogar mago não, vou jogar cavaleiro, vamos ver. Faz um tempinho que eu não jogo. Nossa, comecei bem. Esse aqui que eu vou rerolar. Foi bom. E o último... não vai dar pra construir uma muralha. Mas já foi bom pra caramba. Ótimo. Pelo menos deu. Tá ótimo isso. Perfeito, ele evolui. E eu crio uma muralha. Vamos ver se eu dou sorte de novo. Isso porque é só um treino. Tô só treinando aqui. Não. Esse aqui eu vou manter. Foi uma boa ter mantido. Queria um pouquinho mais de muralha, pelo menos. Se eu desse sorte de novo. Tá, vamos ver. Não. Vai algo melhor. Razoável. É bom que ele pode atacar depois. Tá, tem que fazer o arqueiro também atacar. Isso aqui é muito bom. Razoável até. Ups, tosse. Tá, ele vai jogar uma flecha. O mago daqui a pouco vai acertar, isso é péssimo. Vai, me dá alguma coisa boa, vai. Pelo menos me reforçou um pouco ali. Se ele atacar pelo menos, eu tô com um pouquinho de defesa. Ótimo. Perfeito. Eu vou manter, vai. Eu vou rerolar aqui só pra ver. Tá bom. Uma bela defesa. Vai atacar. E vai me acertar, mas tá bom. Vamos ver o que você vai fazer. Muito bom. Eu não tô dando muita sorte. Foi uma sorte boa isso aqui agora. Tá, pelo menos as flechas dele não me causaram dano. Que é ótimo. Alguma coisa boa. Não foi tão bom assim, mas tá bom. Se fosse o suficiente pra derrotar, tava bom. Ótimo. Vou fazer isso aqui porque vai que... tá bom. Dá uma ajudinha ali. Quase que deu pra atacar ali. Isso aqui é bom e... defesa máxima. Ei, bola de fogo no alto. Coisa boa. É bom também fazer isso, porque como ele já tá ouro, se eu conseguir fazer aquilo dali, ele além de atacar, ele joga uma bomba. E já é bom pra mim. Isso aqui eu vou prender. Isso aqui também eu vou prender.
Tá, pelo menos ele pode atacar no próximo turno. Se ele vai atacar, vai quebrar minha muralha. Não quebrou, tá bom. Jogo bomba. É, fui derrotado. Acontece. Ganhei a rodada. Bom, já deu pra ver como é que é. Eu vou jogar. Eu vou derrotar. E aí no próximo vídeo eu já volto aqui. Já feito isso. Até porque vai demorar bastante pra eu conseguir vencer, provavelmente. Mas é isso, vou finalizando este vídeo por aqui. Muito obrigado a vocês que assistiram. Muito obrigado aos membros pelo apoio. Obrigado a vocês que assistiram até aqui. Não esqueçam do seu gostei, de comentar e se inscrever caso não sejam inscritos no canal para receber os próximos vídeos. Se vocês não gostaram de alguma coisa, deixem aí nos comentários que isso me ajuda a melhorar bastante o canal. Obrigado a todo mundo que assistiu e até o próximo vídeo.